traseira dele é a melhor, né? Meu, pronto. Você viu o Dali? Você falou isso? Eu vou agora. Na frente. Mas eu acho legal o rapel, mas eu acho tão desnecessário que não me dá muita vontade de fazer. Porque assim, eu gostaria de descer rapel num lugar que não dá pra você descer de outra forma, Sim, né? sim. Agora catar e chegar aqui embaixo, correndo risco e sem correr risco, eu prefiro não correr risco. Não, ou ainda o cascade, pra você descer na queda. Aí é legal também. Mas assim, Deve dar adrenalina, mas eu acho tão desnecessário. mano, que animal, Baiões.